Essa grande é muito ruim. Ah, vamos ver se é ruim. Se for ruim, a gente troca. Muito bem, chegou o momento de Olha lá, conversar. o áudio de um lado só, meu Deus do céu. Ó, canal oficial da Band, tá ligado? O áudio de um lado só, tá ligado? Os caras só fazem uma coisa da vida. Conversar com o Meu Givaldo. Deus, os caras. Givaldo Alves, o homem que foi agredido pelo personal trainer Eduardo Alves, Não é depois esse? de Pô, ter esse sido aqui flagrado é em uma morte. entrevista Bom, com ele. primeiramente, obrigado pela sua presença, por você ter se disposto a vir até aqui no estúdio do Brasil Urgente conversar ao vivo. Eu penso que o Brasil inteiro quer te Mas ouvir. esse é ruim? Esse é ruim? Então tá, então vou acreditar em vocês. Eu vou ver aquele do. Esse aqui. Esse aqui tem que ser bom, né? Sou um cara assim, como sabem, dizem, morador. Sou um cara assim, como sabem, dizem, morador de rua. Estou numa situação assim, não obrigado. Eu vivi, tenho uma filha, vivi casado de novinho, sou o primeiro filho em 10 irmãos. Então, nossa primeira instrução é cuidar da casa, fazer comida, dar banho nos irmãos, sabe, pentear cabelo. Pera, eu vou ter que ouvir tudo de novo. Filha, não obrigado. Eu vivi, tenho uma filha. Vivi casado de novinho, sou o primeiro filho em 10 irmãos. Tá, ele tem uma filha então. Então ele já transou antes, hein, ó. Vou Então, investigar. nossa primeira Não foi o primeiro sexo. Ó, instrução é oh, cuidar da casa. poggers. E ele é tripado, né? Ele tá com o cavanhaque feio. Feio não, feito. Ele tá com o oclinho ali no. Tá de brinco, o cabelo dele tá tingido também, não tá? Nas pontas? Ou tô falando Para bobagem? fazer comida, dar banho nos irmãos, sabe, pentear cabelo, passa roupa. Ele já fez sexo. Terra em brasa, né? Sou baiano. E após os 8 anos, a plantação, a caça e a pesca. Então, quando eu cheguei em São Paulo, aos 14, Tá 15, cria. então, aí eu conheci o que era trabalhar pesado, não aquele serviço primário. Então, casei primeiro, tenho uma filha aos 28 anos, Jace. Um grande beijo para você, meu anjo, onde estiver, Pô, se ele tem uma estiver filha de vendo. 28. Quantos anos esse cara tem, Ou mano? ainda que se ver depois. E então, depois de muitos anos só, eu. A gandaia mesmo, né? Então eu estive junto com uma moça, uma Tem pessoa 10. de uma alma Ah, muito ele tem 15 iluminada, anos. por 15 anos, e enfim, começamos a nos entendermos. E aí eu chego um momento que eu achei que eu estava atrapalhando a vida dela pelo meu jeito difícil, ela é uma pessoa maravilhosa, e ela a minha vida. Então eu resolvi sair de casa, em Peruíbe, litoral paulista, onde eu morava. 170 quilômetros da capital São Paulo. Fui para Tocantins, onde residem familiares, minha mãe, mas devido não ter trabalho e o calor, eu muito desacostumado com isso, eu procurei andar. Então, eu saí de casa sem rumo outra vez. Aí fui para Taquarussu andando, depois pedi ajuda social, cheguei até Luiz Eduardo, aonde Pera, mas o relacionamento tava ruim e ele saiu de casa e foi morar na rua? Essa foi a solução dele? É literalmente isso? eu tive um trabalho pela Mauricé Alimentos. Quando Pô, poggers, poggers. Gênio. o contrato vence, então aí eu conheci as ruas. Eu vou mijar de novo. E eu não quero saber de críticas. Você devia ter feito isso. Eu ainda vou fazer. Eu ainda vou viver esse sonho. De fazer um filho e morar na rua. Olha quem voltou, se não é ele. Gente, mijei com um pau na mão e a outra no carinho. Mijei com um pau na mão e na outra mão o celular. E eu tava procurando sobre esse negócio de fazer filho. E eu dei uma lida e eu vou ter que abortar essa missão aí. Ah, Não, desde então, não tá muito na minha eu vim pedindo realidade. ajuda lá, ainda em Luiz Eduardo, para chegar em Goiânia. Ouvi falar que eu tenho uma irmã lá, que lá o custo de vida é mais em conta, o clima mais ameno. Tá, eu lamento, rapaziada, mas assim,
Eu não estou muito interessado nessa parte da história. Desculpa. Só que daí me mandaram pra Formosa de Goiás. 2 dias lá. Tipo, ele tá falando várias cidades que ele foi, várias pessoas que ele conheceu. Tipo assim, amigo. Eu acabei pedindo passagem de novo para Goiânia. E Olha lá, já é a quinta daí me mandaram cidade. para Brasília. Como eu ouvi nas ruas que Brasília é o melhor Eu só quero saber de sexo. Sim, eu quero pular pro sexo. lugar para se estar em situação de rua, pelo apoio humanitário, serviço social. Então eu fiquei aqui. Então andei em algumas casas e por um período de tempo na rua. Eu quero aqui, já que eu citei isso, quero agradecer demais, demais mesmo, o serviço humanitário social, o nosso presidente, qual eu votei. Isso não é bem claro que só votei no senhor porque o senhor tomou aquela facada. E por ser um cara do exército, eu ponderei. Eu estava em um bar. Caralho, ele votou no Bolsonaro. Pera aí, deixa eu voltar. O nosso presidente. Eu quero aqui, já que eu citei isso, quero agradecer demais, demais mesmo, o Serviço Humanitário Social, o nosso presidente, o qual eu votei, e sendo bem claro que só votei no senhor porque o senhor tomou aquela facada, e por ser um cara do Exército, eu ponderei, eu estava em um bar, estava lá em Peruíbe, e eu ponderei esse cara se ele não arrumar o Brasil, porque tínhamos aquela coisa da Ele só votou nele porque ele tomou uma facada? Lava Jato, eu já estava votando no outro partido há muito tempo, nem perguntei se posso falar sobre isso, mas é a minha verdade. Então eu votei com muito orgulho e, enfim, e Jornal votarei outra vez. Planaltina. Mas acontece que eu quero agradecer aqui o apoio dos governos para com as casas de apoio que cuidam de pessoa igual nós, igual a mim. Quero saudar a todos quanto eu pude dar um conselho, pedir que saísse da rua, dividimos um pedaço de pão. Ou um copo de cachaça ou um cigarro, às vezes. Tá, rapaziada, também, tipo assim, vai exigir, porra, o cara não tem casa para morar. Você vai falar, ó, você é muito mau caráter por ter votado no Mito. Ele falou que vai votar de novo. Mas assim, para ele, o governo tá financiando o bagulho que ajuda ele, né? E ele tá ocupado demais estudando sobre buceta. Então, tipo, dá para entender, não dá para julgar. Um golpe de. Porra, o cara deve ocupar 90% do dia dele para estudar bucetologia, Nada. não política. Primeiro, política não senta gostoso no pau. Política não pede leite na cara. Quero agradecer muito, muito mesmo, o serviço de saúde de Planaltina. Ele literalmente mora na rua. Eu acho que o mundo seria muito mais difícil se não existissem pessoas iguais àquelas. Eles te atenderam quando você Cara, faleceu, eu foi, cheguei sofreu violência. e de prontidão, e por dias Ele é o me maior medicando, distribuidor de 8 pica. Esse cara é dias, foda. 7 dias, eu entrei no dia 10 ou Já dia que ele é 9, tão, na outra, amigo do Mito, ele pode virar o novo quarta-feira, e ministro do saí no dia sexo. 17. Realmente. Acontece que são pessoas maravilhosas, serviço social, e em especial uma pessoa que tem uma áurea brilhante como um girassol e tem no sangue uma força imponente de um cavalo. A doutora Edna, sou muito grato a você. Peraí, quê? Uma força, uma áurea brilhante como um girassol e tem no sangue. Ele já quer comer essa mina também. Vamos anotar, rapaziada. Anota aí que nós temos que aprender. Ele quer comer essa mina, com certeza absoluta, só pelo olhar. A gente tem que pegar, né, as entrelinhas aqui do que ele tá dizendo. Cabra safado. Deve ser ele que estourou a casa lá pra cheirar calcinha. Uma áurea brilhante como um girassol e tem no sangue uma força imponente de um cavalo. Brilhante como um girassol e a força de um cavalo no sangue. É assim que tem que chegar nas gatas, viu? Falando que tem sangue de cavalo. Que usa anabolizante de. Opa! Pedro Iaifibau! Eu lembro desse nome. Esse cara já deu subgift por aqui. É mais um que gostou de pica e veio atrás demais. Rapaziada, muita pica aí, ó. Pedro Iaifibau. Vai lá distribuir pica na DM dele. Valeu pelos 50 subgift. Caralho, eu achei que era 5. 50. 50 subgift. Completamente lunático. Valeu, Pedrão. Muito obrigado. Tá querendo, né? Tá querendo, então vai ter. Haja pica. Haja pica pra esse rapaz. Mas se o assunto da live é sexo, né? Os tarados por pica já sai da toca. Já começa a sair da toca, já sente o cheiro. E já vem atrás demais. Haja pica pro Pedrão. Haja pica. Valeu, mano. Agora vai ficar um tempão aqui, ó, de alerta de sub aqui, ó. Que o cara deu fodendo 50 sub gift. A doutora Edna, sou muito grato a você. Olha lá, doutora Edna. Vamos ver, né? Vamos ver essa tal de dona Edna. Fico até emocionado. Essa mulher,
Olha, começou a chorar. Olha o louco que o cara mete pra comer buceta, meu Deus. Me ajudou muito. Me ajudou. Ficou até emocionado. O cara é ator demais, mano. Anota aí, rapaziada, anota. Todos quantos Para de ser distraído aí pelo subgift do rapaz e anota isso tudo aí. precisou da força dela. Voltando ao dia de quarta-feira, eu saí, eu pedi que me desligassem do Instituto Tocar e não quiseram me desligar. Eu Instituto insisti, eu mesmo. Tocar. Não, olha, mano, tudo nessa história é uma grande ironia, né? O nome do o nome do, da casa de apoio que ajuda ele se chama Instituto Tocar. Que me desligasse, naquele dia eu teria feito 4 meses, são 3 meses a estadia. Instituto No meu cerne, Tocar-se. eu queria ir para o Centro Pop, pedir alguns auxílios possíveis e depois ver uma outra casa. Só que as Falou minhas auxílios que eu forças, Deus não vi, hein? quis isso. Então Falou eu fui auxílios que eu não sou para bobo, não. uma praça antes de eu pegar esse destino meu almejado. E daí eu encontrei um rapaz que é na mesma situação que eu, só que ele tem um ponto, que ele olha carros ali em frente ao terminal rodoviário de Planaltina, tem Banco do Brasil do lado Olha, de cá tem o carros. Cine, Ele é aí na mesma flanelinha. direção, na mesma calçada do Ele é flanelinha, né? Os verdadeiros heróis brasileiros, os flanelinhas. Fórum e a Defensoria, tem um polo Será que flanelinha transa tanto igual morador de rua? cultural mesmo. E ali atrás tem um pátio Olha lá. gigante onde Do fazem nada um carro festas de e som eventos, passando. no qual a autoescola, que eu não me recordo o nome, no qual a autoescola, que eu Difícil se concentrar em falar de sexo quando não passa me um carro recordo o tocando nome, axé. deve ser algumas, fazem seus treinamentos com alunos. Passou um Porém, eu trio estava elétrico do ali nada. tomando uma, eu estava com um corote numa garrafa de água mineral e com cigarro e comendo um salgadinho. O cara encheu uma garrafa de água de corote pra meter o louco. Esse cara vive pra meter o louco. Respira metendo o louco, fala metendo o louco, se movimenta metendo o louco. Junto com um amigo lá. Então acontece que ele olhando os carros dele, de repente passou uma moça num carro Vidão. branco, Peraí, o que que ele tava colado de um fazendo? evento com alunos. Ele tava com o corote. Porém, eu estava ali tomando uma, eu estava com um corote numa garrafa de água mineral e com cigarro e comendo um salgadinho. Corote, cigarro e salgadinho. Tem. Quer mais que isso? Esse cara nem precisava transar se tivesse saído todo dia. Se desse um Cheetos pra ele, um cigarro e um corote numa garrafa d'água, ele nem precisava Junto com desse um amigo sexo. lá. Então acontece que ele olhando os Dava carros pra dele, prevenir de esse repente sexo, passou mas a uma moça de sociedade não carro olha, branco, né? adentrando ao pátio de treinamento. Ela estacionou e foi até um carro do autoescola. E quando ela chegou na porta, o carro arrancou, ela pôs o braço na porta e ela foi arrastada por 5 metros. Eu estava na frente. Eu não pude me conter. Eu entrei na frente do carro e gritei pro cara que parasse. Gritei com todas as forças que eu tive naquele instante. E o cara parou, eu bati palma para ele, agradeci. Fui lá e falei: moça, eu vou te pegar no seu braço e você force a perna. Começou as fic, né? Porra, empolgou, né? Empolgou no storytelling. Zuan007, viu o amigo ganhando pica e quer ganhar pica também, né? Egoísta, não pode ver, né? Não pode ver o próximo ganhando pica que quer pica também. Muita pica pro Zuan007, muito obrigado, mano, pelos 5 subgifts, tamo junto. Pô, rapaziada, valeu mesmo. É, não sei se é tão comum assim essa quantidade de subgifts na Twitch. É, eu nunca vi um bagulho desse. É muito pica. Muita pica. Muita pica na DM de vocês. E o outro braço. Peguei com as duas mãos, ela se levantou. Eu falei: gente, por favor, vocês são adultos. O senhor está queimando a sua Gente. profissão. Pessoal, vocês são adultos, por favor, ó. Para de arrastar a mulher aí, ó, pela cidade inteira com o carro. Você já é bem crescidinho, né? Tá fazendo um erro de moleque. Eu não entendi a história dele. Simplesmente escalou pra um cara arrastando uma mina num carro, mano. Eu não vi nem como que isso aconteceu. No carro da instituição. E você, moça, você deve ter mãe, filhos. Se você solta o braço, o carro passa em cima de você. Mas quero agradecer por não ter passado em cima de mim, porque eu, na frente do carro, pedi. O que que eles estavam fazendo? Vai fazer sentido no final? Então tá bom. Então eu vou te ouvir. Para parar. Então eu vou Conversa e acreditar. fique com Deus. Ela recitou algumas Vai coisas fazer que não me diz sentido? respeito. E eu pedi para ela: vocês conversem, a vida de vocês não me diz respeito. Voltei até o amigo. Quando eles conversaram um pouco, a moça falou: moço, você pode ir até a Polícia Civil? Falei: moça, tem um monte de câmeras aí, eu sou morador de rua. Pode não parecer, eu sou morador de rua.
Eu ando limpo, bem vestido, mas eu sou morador de rua, o que adianta? Mas aquilo me ficou uma coisa... Então, ó, já tem outro bagulho aí, o cara é limpo. Parece. O cara só digitou, parece. É um cara, é um mendigo limpo e bem vestido, trajado, na régua. Falei pro amigo, cara, eu vou ir lá ver o que sucedeu. Ele ficou bravo comigo ainda, né, que ele é igual eu. Falou, rapaz, isso aí porra tá limpa. Confusão pra mim aqui e tal, eu trabalho aqui há mais de 3 anos. Falei, rapaz, não é você que entrou na frente do carro, fique tranquilo, as câmeras mostram que não é você. Cheguei na delegacia civil. Coquinha 200ml, valeu pelos dois subgift. Só bola pra isso aí, rapaziada, só o cantinho do ovo, hein, só o cantinho do ovo pra isso aí. Você não merece pica, não. Valeu, valeu, Coquinha, pelos dois subgift. Aí perguntei, bate palma, com licença. Uma moça pediu que eu viesse aqui, será que ela se encontra aqui? Ela estava de costa para mim, conversando com o delegado. E daí ela veio até mim, me saudou e agradeceu. Eu falei, moça, o delegado aqui é muito gente boa, ele já deixou eu dormir aqui uma noite de chuva, até o horário que a chuva passasse, porque não é permitido. Eu já pedi ajuda, dei o meu RG, eles já me pagaram uma comida. E converso com ele, eu falei, doutor, eu não vim aqui assinar nada, tem as câmeras no meu áudio. Eu não vim aqui acusar ninguém, eu conversei com eles, agradeci por não ter passado por cima de mim. Eu só não pude me conter com aquela violência da mulher ser arrastada. É, se ele quisesse passar em cima de mim, que passasse. Eu não pensei isso, mas ainda bem que não passou. Quero agradecer e eu já estou me indo. Tá, e... agora tem que ter essa filmagem aqui vazada também, né? Porque senão é o maior fanfiqueiro do país também. Aí ele rouba meu título. O cara conseguiu encher mais linguiça que você. Inclusive ela... Quando sai, eu saí, ela me acompanhou e queria fazer alguma coisa por mim. Eu falei, moça, você não pode fazer nada por mim. Ela falou, não, alguma coisa, vai lá tomar um café comigo na quinta-feira, eu quero te agradecer. Mas como? Você já está me agradecendo? Ela disse, não, moço, a minha prova de carta D é na quinta-feira. E se o carro passa em cima de mim, minha perna poderia estar quebrada. Eu quero muito tomar um café com você. Você precisa de quê? Eu falei, o que eu preciso, você não pode me dar. Ele está tirando carta? Mal, eu acho. Aí disse assim... É, isso não, eu falei, não, eu não falei o quê? Você possa, de repente, me dar um sapato, um tênis, uma mochila que eu preciso. Deu logo a buceta, né? Que eu não tenho, porque eu também ganho coisas, peço e distribuo. Quero abrir uma asa. Pediu um sapato, pediu uma palmilha e ganhou a buceta. Planaltinense, todos que eu bati na porta, ou instituição católica, padre, irmãs da Igreja Católica. Que... Pedro F. Bom, além de tudo, meteu 1000 bits. Valeu, mano. Porra, eu não sei quanto isso vale. Mas valeu. Fazem. Ele tem essa mania de falar aspas. É igual o Doa. É o Doa no futuro aí, ó. Na rua. Comendo buceta. E contando mentira. Já tá treinando contar. Isso aqui é uma espécie de dark. Isso aqui é tipo Doa do futuro, só que ele tá no passado. Tem um café solidário todos os sábados. Só que ele tá no presente, quer dizer. Que nunca negaram para um morador de rua. Quando eu pedi um sabonete, eu dividi. Quando me ofereceram uma cesta básica, eu não aceitei porque eu comia lá na instituição e eu precisava, às vezes, de material de higiene, de uma roupa, e isso eu posso dividir com o meu igual. Então, eu quero agradecer a todos vocês. Meu igual. Eu gosto muito de Planaltina. Gabriel PT RSC, 2 meses. Pedro, assiste o reality show da Natália Arcuri. Deixa eu anotar aqui, mano. Tá, depois eu dou uma olhada. Relativo à cidadania, é o local com o qual eu me identifico, porque eu não ando 2 quarteirões sem encontrar, sem que eu encontre, não encontre policiais, seja de moto, seja a pé, seja a cavalo, ou seja a viatura, são pessoas muito bem educadas e nunca me pararam. Estão querendo transformar esse cara em deputado, esse país é uma merda. Calma, calma, calma reizinho das mitadas. Opa, primeira mensagem no chat já é uma mitada desse calibre? Pô, você quer mitar? Essa mitada é muita areia pro seu caminhãozinho. Você não tem esse calibre todo. Primeira mensagem no chat já quer dar uma mitada dessa? Exceto conversaram comigo quando eu voto. Eu voto nele, eu voto no mendigo. Acordei muitas vezes porque eu panfletava na rua. Fecha o aspa. Fecha o aspa. Não dá nem pra saber qual aspa ele tá fechando mais. Tá igual o Doa, viciado em abrir e fechar aspa.
sofreu essa violência. Você foi agredido porque estava tendo um relacionamento sexual com uma mulher dentro de um carro. Isso não te magoa? Isso não provoca um golpe? Não, senhor. Sexo anal pesado. Sexo anal pesado. Tá bom? Muito. Só que é uma coisa assim que eu não sei por que surge uma pessoa assim sem julgamento qualquer e tem uma atitude de dilacerar um ser humano sem se pôr no lugar um instante. Ou... Se pôr no lugar. Raika Meta, 2 meses. Orochi, eu vou lutar no domingo. Se eu ganhar, você assiste o vídeo da luta? Pô, assisto, mano. Se você ganhar, você manda outro donate aí com o link da sua luta. Mas só se você ganhar. Se você perder, não. Não quero perdedores aqui nessa live. Vou pensar, ou refletir, ou procurar saber. O famoso larga cu. Eu posso só continuar e já voltar agora? Eu queria começar do início, essa parte da moça. Ele já ensaiou a história. Até o fim, com todo respeito. Não cortando o assunto, mas ensejando, gostaria, assim, se possível. Todo educadinho, né? A moça me disse assim, vai na quinta-feira tomar um café comigo. Aí falou ali... Já fez a fique toda, depois já tá tudo na cabeça. Então, o roteiro tá pronto já, não tem como ele... Deixa eu te pagar, falei, me pague uma perdeu cachaça, o fio da meada. Eu comprei um maço de cigarro, comprei uma cachaça e pus na garrafinha de água mineral. Olha lá, já encheu o loot dele. Lá na ponte, quem vai pro bairro da estância... Tudo que um homem precisa. Voltei à praça, encontrei alguns amigos, outra praça intermitente, estou voltando no sentido da rodoviária, que a delegacia é continuação da avenida da rodoviária. Então, quando eu estou descendo, eu encontrei duas moças, uma com a Bíblia, eu pedi que orassem por mim. Eu pensei que ali já ficou no esquecimento, tomei o banho, voltei. Então, quando eu... Apesar de ser tudo muito inacreditável e tudo parecer muito ser fanfic, a história que aconteceu com ele já é inacreditável. Se ele contasse o que aconteceu, a gente ia estar falando que é fic também. Tá ligado? Então, tipo, provavelmente é verdade. Tô voltando, descansei bastante na praça. Eu agora estou passando, naquele momento, na rodoviária de Planaltina, só que do lado das lojas, não na frente da avenida. Então, eu tô passando na costa dos ônibus que se posicionam estacionado de frente para as lojas, deixando um espaço amplo para os ônibus que saem dos seus guichês e entram. E milhares de pessoas, ônibus que saem e entram da rodoviária. Quando, além de bucetólogo, ele é busólogo quando também. Quando 50% daquela da dimensão... O cara é um contador de história. Mas, mano, todo mendigo é contador de história. Conversa com o mendigo pra você ver. Os caras já se preparam. Você pergunta qualquer coisa, os caras já se ajeitam pra contar a história. Rodoviária, um quadrado. É a única coisa que os caras fazem. Eles contam história, comem buceta e bebem cachaça. Eu escuto vozes. Moço, moço... Agora dá pra entender por que ele fugiu de casa pra viver esse sonho. Moço, moço, ei, moço, moço. E eu tô andando. Tava de figures. Será que ele tá de figas? E aquela voz, ela insistentemente... Moço, moço, moço. Me fez olhar. Quando eu olhei, uma moça lindíssima de massa. E aí eu olhei pra cá, não tinha ninguém. Aí eu falei, é eu? Gesticulei. Fez assim. Espera aí. Pus as mãos no bolso. Fiquei. A moça veio até mim e disse... Falou, espera aí, ficou não, parado. Alguma coisa? Ah, não, ela falou. Os áudios estão lá. Deus é tão maravilhoso que aquelas câmeras não me fazem viver em cativeiro hoje. Apenas essa coisa que foi criada. Eu quero namorar com você. Eu olhei para ela e falei, moça, eu sou morador de rua. Só tô bem vestido, como todo mundo. Não, eu quero namorar com você. Como todo mundo. O cara trabalha as palavras dele. Acabou de falar pornô, acabou de falar cam. Agora, dona, como todo mundo. Eu sou morador de rua bem vestido, como todo mundo. Essa coisa que foi criada. É um mendigo profissional. Eu quero namorar com você. Eu olhei pra ela e falei, moça, eu sou morador de rua. Todo ensaiadinho. Bem vestido, como todo mundo. Olha lá, todo... O olhar do cara passa... Eu quero dar pra esse cara agora. Não, eu quero... Olha o olhar desse cara. Eu quero namorar com você, moça, eu não tenho dinheiro. Eu não quero dinheiro, ela disse. Eu quero namorar com você. Falei, moça, você não está entendendo. Eu sou morador de rua e não tenho condições de pagar nenhum hotel. Então eu pude ouvir daquela boca doce. Não é possível isso. Não pode ser no meu carro? Então eu disse, bom, aí agora você me calou. Se você nunca calou um homem, você calou agora. E aonde é que olha, ele carro? Esqueceu que não é momento de seduzir. Para... É momento de contar a história, uma entrevista. Não é momento de seduzir. Ô, Givaldo, calma, calma. Ok, Google, amolecer pau do Givaldo. Aqui, ó, um carro vermelho, abro aspas de novo, a televisão tá mostrando um carro branco, eu nunca estive em carro branco, carro vermelho.
Entramos no carro, as câmeras estão lá para testificar. Fecha essa aspa, hein, senão eu tô de olho. Civil, é bom fechar essa aspa. Ah. Entramos no carro, então. Comecei a conversar com ela. As aspas que ele abre e fecha nem tem motivo, né? Tirei foto da minha filha. É só de meme, aspa de meme. Documentos. Fecha o as. Estão lá para testificar. E a nossa polícia civil. Fecha o as. Fecha o as. Então. Comecei a conversar com ela, mostrei a foto da minha filha, alguns cursos meus, documentos. E aí, conforme eu tirando as coisas da bolsa, os papéis, eu voltei com papéis. Ah, e... é aqui que a gente viu. Mas vamos ver de novo, porque tinha censura, né? Então vamos ver sem censura. E aí eu disse para ela, assim, quando terminamos, depois de um tempo a conversa, se você me quer, me leve para algum lugar. Então fomos. Ao sair do carro, que pegou a via, eu abri o zíper, tirei o membro e era uma mão na direção e a outra no carinho. Olha lá. Tudo bem, ela tinha pressa para parar por ali, estava escurecendo. E eu... Pô, eu fiz mitadas sobre essas cenas aqui, tá? Ó, o editor de vídeo que tá cortando o vídeo aí agora tem mitada dessa cena aqui lá atrás, hein? Pega lá, não vai deixar passar não, não vai deixar passar não. Teve mitada aqui. Eu disse, aqui é muito movimentado por causa da rodoviária, eu acho que tem que ter um certo... cuidado com essas coisas, né? E aí... Tirei o membro, leu o fanfic. Pois é, mano, esse pouco de membro é o que mais tem em fanfic de K-pop, né? Não que eu fique lendo, né, também, né? E melhor não, sei, não mais, lá. Foi andando, chegou um local assim muito amplo, sem carro. Supremos 2 meses. Qual a sua opinião sobre essa história? Pra mim é tudo figa e bucetada. Eu não sei o que pensar, mano. Eu não sei o que pensar. Porque, tipo, por mais que seja inacreditável tudo, o que o cara fez já é inacreditável. Então, eu acredito, mano. Sem nada, eu falei, eu acho que aqui tá bom. Então, ali parou o carro, eu disse, vamos deitar os bancos, então, para melhorar o espaço? Sim. Olha lá, é hora. Hora da penetração. Hora da penetração. Ela tirou a roupa, a coisa mais maravilhosa e linda em um corpo de mulher. Perfeito. Olha, botando a linguinha para fora, falando sedutor, carinha de lado. Quero dizer assim para ela. O olhar fixado, mano. Olha o olhar fixado e essa sobrancelhinha de malandro. O cara é um malandro nato. Pelo que ela é. E que é preciso ter um certo cuidado. Parabéns pelo que ela é. Quando alguém, pois, me parou, sofri a dor. Parabéns por ser gostosa. Estou me recuperando. Porém, se é uma pessoa de uma índole, pode fazer muito mal para a vida dela. E não dar o que ela quer. Fecha o aço. Então, começamos a brincadeira. Beijos. É assim que você vê o Do? É exatamente assim. Goza e conta mentira. E abre aspas. E nem sempre fecha as aspas que abriu. É, da boca, a orelha, pescoço, descendo. Os b... corra de chocolate. Ah, aqui tá censurado também. Olha, aqui ele falou muita besteira. Muito besteirol, muito mais 18. Sou um homem amante das mulheres. Eu com certeza sei que delas viemos, pra elas vivemos. Com elas sofremos e depois morremos. Se for ruim com elas, vai ser muito pior. No caso dela, foi maravilhoso. Só que a dor é uma coisa que só me faz grudar a cada vez. Porque uma coisa está... É agora a hora da respirada do cara ali. É um prazer. Quero dar parabéns. Você realmente é a mulher que faria qualquer homem. Tá de parabéns, novinha. Tá de parabéns, novinha. Porque... Tá tomando muito leite ou tá fazendo academia? Porra, agora fez todo sentido essa música, mano. Tá, então a vida faz sentido, só tá na ordem cronológica errada, mano. Só tá na ordem errada. Olha como o tempo e o espaço são relativos. Sozinho, para sempre. Tipo, de algum momento... Ele falou que ela tá de parabéns por ser gostosa, ele deu leite pra ela e ela faz academia. Agora abre o TikTok aí que já aparece a música pra você. Ela se retraiu ou pediu pra... A vida imita a arte. Parar, ou pediu por socorro. Nunca, nunca. Quanto tempo vocês ficaram dentro do carro? Eu não sei te falar assim. Foram horas, mas foi mais... Poema com testosterona é insuperável. Já tava de noite? De noite. Totalmente escuro, não dá pra ver nada. Os carros quando passa refletem um pouco. Mas a fumaça dentro do carro, da queima, né? Daquele amor, acontece que... A queima, né, daquele amor. Ô, rapaziada, vou ter que mijar de novo, lamento. A fumaça da queima do amor, né? A queima do amor, né? Do amor, né? Que você tava queimando o amor, né? Enrolou o amor, né? Na seda bem bolado e queimou o amor. Eu já volto, vou mijar. Tá tomando muito leite ou tá... Ah, vou botar a música aqui pra quem não conhece, ó. Que tem tudo a ver com essa história.
Tá de parabéns, nega. Tá com a bunda empinadinha. Tá ganhando muito leite ou tá fazendo a casa? Tá de parabéns, nega. Tá com a bunda empinadinha. Tá ganhando muito leite ou tá fazendo a casa? Vai, bota a calcinha pro lado. Ou então tira a calcinha. Faz o que você quiser, só não para com a putaria. Faz o que você quiser, só não para com a putaria. Ela faz cara de safada e na boquinha pede leite. De batom vermelho deixa marca no cacete. De batom vermelho deixa marca no cacete. Ela faz cara de safada e na boquinha pede leite. O DJ da putaria vai gozar na sua cara. Tá indecisa, tira o pau da boca e fala. Tá indecisa, tira o pau da boca e fala. Vai até embaixo, me chama de pirocudo. Vai até embaixo, pra ser gostosa, tu me escuta. A pirra senta, me castiga. Quando tá por cima, pede catucada e depois ela fica. Quando tá por cima, pede catucada e depois ela fica. Esse é o cash pod, vai te pegar com tesão. Fica de quatro novinha, fica de bus. Fica de quatro novinha, fica de bus. Vou te dar a catucada, eu escuto tudo. Toma, bebê. O DJ da putaria vai gozar na sua cara. Isso que é entretenimento de verdade. O mesmo criador do filme. Ó, tá indecisa, tira o pau da boca e fala. Se você tá indecisa, toma uma decisão. Foi mijar. Rapaziada, eu fui mijar e eu acabei abrindo o Twitter e acabei de ver uma coisa absurda diante dos meus olhos. É a coisa mais absurda que eu já vi no Twitter. E eu já vi muita coisa no Twitter. Muita coisa sem roupa no Twitter. Muita coisa sem roupa, duro e girando no Twitter. E isso aqui é uma das coisas mais absurdas que eu já vi. Babi de Felino. Casemiro vai me adotar. Vou pra lá segunda viver no bem bom. Que papo é esse aqui? Que papo é esse aqui? Que papo é esse aqui? Olha lá, ó, quer fugir, né? Quer fugir das câmeras, né? Olha lá, ó. Mostra a cara, ladrão. Mostra a sua cara. Ah, quer sair daqui, não quer? Leia aqui o que você postou, leia aqui o que você postou. Casemiro vai me adotar. Olha lá, olha bem pro que você fez. Casemiro vai me adotar, vou pra lá segunda vivendo bem bom. Que papo é esse? Não, não vai fugir não, que situação é essa? Mostra a cara aqui, mostra a cara. Rapaziada, essa é a cara do Meliante, ó. Não, não vai me arranhar não. Essa é a cara do Meliante, ó. Sendo procurado aí, ó, por crimes de guerra. Recompensa. Quer dizer, eu já achei ele, né, se ele tá na minha mão. Já te achei, viu só? Viu só como foi fácil? Bom, deixa eu parar com essa loucura aqui. Vai pra fora! Vai pra fora! Enfim, vamos ver a opinião, né? A opinião dos vagabundos aqui sobre essa... Essa pouca vergonha que o Babidi postou no Twitter dele. Se ele sentar em você sem querer, que Deus o tenha. Do lixo ao luxo. Progers dos Santos, vai lá sentar no colo de um futeboleiro então. Gato ingrato, depois que tudo que o tio Orochinho fez por você, os de verdade a gente sabe quem são. O grito da mana e a olhada da mana. Vai pra casa do blusão. Vai virar janta, sem choro. Comer finalmente do bom e do melhor. Ah lá, outro gato, ó. Tudo bem. Opinião de gato eu entendo. O cara é o Trofonga. Ó, o cara é o Trofonga no Twitter, essa é a foto do Trofonga. E a bio do Trofonga é Pog mais Narguile a la Babidi. Pode crer, pode crer. O reizinho da ironia tá sabendo disso? Babidi, você está sendo alimentado com ração de qualidade? Faria o mesmo, Babidi. Uma jamba vencida com ele por mim. Boa, Babidi. A calvície vem. Ele vai comer sua ração. Bocó, você nunca irá roubar a jamba da Laura. Quem é Laura, doidão? Vai abandonar o Pica Grossa. Babidi, você acha que o Casemiro vai limpar seu cocôzinho? Pô, só que eu não sei nem se é fã ou hater.
Mas é do MBL aqui, ó. Tem foto com o Arthur Mamãe. Tem foto com o Arthur Mamãe e tá no chat, hein, rapaziada. Fotinha com o Arthur Mamãe, membro do MBL, liberal de direita, entusiasta da música clássica. Esse é um average Orochinho enjoyer. Esse é um verdadeiro repelente de xereca. Orgulho, orgulho da casa. Orgulho da casa. Caralho, finalmente alguém que dá orgulho pro streamer. Finalmente alguém que é contra esse negócio de buceta. Contra esse negócio de sexo. Orgulho da casa. É isso, porra. Vencemos mais uma vez. Fotinha de alguém do chat com o Arthur Mamãe. Você sabia que ingerimos pelo menos 1 quilo de merda por ano, seja nosso ou de outras pessoas? As partículas estão por toda parte, até mesmo agora. Você está comendo merda nesse exato momento. Bacana, ó. Pra quem acha que o chat aqui não é cultura também, ó. Tá aí, ó. Mas enfim, alfa, alfa, verdadeiro inscrito de Orochinho na Twitch. Sai pra lá com esse negócio de buceta. Diga não pra esse negócio de buceta. Verdadeiro orgulho do chat. Bom, vamos lá, vamos terminar aqui a entrevista com o mestre da putaria, Givaldo Alves. Do nada, uma mão deu um murro na janela. Ué, é hora da... O assunto agora é agressão, hein? Acabou o sexo, agora é agressão. Vinícius Gra, R$5. Ela toma-o na boca e morde-o. Incontinente. Não pôde conter-se. E de um jacto esporrou-se. Não desarmou, porém, antes mais rijo ao teu. Rapaziada, o Givaldo Alves, pelo visto, tá no chat aí, ó. Não dá pra ver nada, os carros quando passa refletem um pouco, mas a fumaça dentro do carro, da queima, né? Daquele amor. Ah, não, o soco no vidro é do sexo ainda. Quanto tempo vocês ficaram dentro do carro? Eu não sei te falar, assim, foram horas, mas foi mais de uma hora. Mas eu sei que... Ah, eu não sei te falar quanto tempo eu fiquei no carro, porque eu sou uma máquina do sexo, pode ter sido 6 horas, sabe, 10 horas. Cara, eu transo demais, cara. Demora um pouco. Já tava de noite. De noite. Totalmente escuro, não dá pra ver nada. Os carros, quando passa, refletem um pouco. Mas a fumaça dentro do carro, da queima, né? Daquele amor. Acontece que, do nada, uma mão deu um murro na janela da porta do motorista. Aquela mão entrou mais ou menos esse tanto. Quebrou o vidro. O vidro estralhaçado, mas... Caralho! Vivo, ele não... Desfacelou. E aí eu Meu falei... Meu Deus, mano! O cara apanhou pro Goku. Vai. Ela só deitou no outro banco, sim. Abre aspas, fumaça, fecha aspas. É, a fumaça da queima daquele amor. Um narguile montado no carro. Os caras transando com um narguile. Música do Hungria hip hop. Um saco de Cheetos, uma garrafa de corote. O cara tava vivendo o sonho da vida dele. É, o universo equilibrou esse momento, né? Ele tinha que tomar essa surra, mano. O cara tava vivendo um bagulho muito bom. Nossa, que lugar é esse que você me parou? Ela disse, eu moro aqui... Ele encenando ele embaixo da mina. Sem esboçar nada, não ouvi nenhum grito nem nada. Nossa, que lugar é esse que você me parou? Ela disse, eu moro aqui. Meu Deus do céu, eu abri a porta. Que porra tá acontecendo? Desculpa a expressão. Opa, olha o filho de uma puta voltando. Pedro e aí, Fibão, pela segunda vez, dando 50 subgift na mesma live. O cara deu 100 subgift. Completamente insano. Pô, valeu, Pedro. É por pessoas como você que eu ainda faço live, tá? Pessoas como você que pega o cartão do papai mesmo, não liga de apanhar de fivela de cinto. Tá nem aí. Iolo, né? Iolo. A vida é uma só. Vamos viver. Valeu, mano. Muito obrigado. Chuva de pica pro Pedro aí, rapaziada. Segunda chuva de pica. E merecido. Chuva de pica merecida pro Pedro Fibão. Tamo junto, Pedro Fibão. O cara é filho de deputado, pois é. Filho do Givaldo Alves aí, dando 100 subgift em uma live só. Valeu, mano. Porra, eu não sei nem o que falar pra agradecer, né? Você percebe. Ander Portes, R$5. Renault Duster, Oroque. Se eu fosse seu gato, nunca ia querer te abandonar. Pô, você não sabe o que eu não faço com esse gato, o quanto que eu não exploro ele por conteúdo. Eu recebi uma sessão de soco tão violento daqui pra baixo. A sessão de soco. Sentei no banco e puxei a porta. Aí eu vi a pessoa atravessar a... Mano, oh, que filme de terror, mano. O cara pelado, transando, vivendo um bagulho, o sonho ali da vida dele. Aquela fumaça, né, de amor que ele dizia tá no ar. Tá, vamos usar o PTBR aqui. Ele tava fumando um verdinho, né, rapaziada?
Ou não? Ou eu tô indo longe demais na minha análise aqui? Tava no verdinho ou não tava? O que que vocês acham? Tava fumando do verde. Pô, ele foi falar de fumaça e ele segurou. Ele. Ah, aquela fumaça daquele amor que tava queimando, né, gente? Que talvez ele percebeu, não vai pegar bem eu falar de jambo pro povo brasileiro. Tava fumando jambo e botando a pica. Eu acho que era exatamente isso que tava acontecendo. Agora imagina, ele atordoado de jamba, do nada entra um braço no vidro do carro, plau, o braço atravessa, aqui tá o vidro, plau. Mano, que é isso? Que cena de filme de terror? Que cena de Silent Hill? Olha o que o cara teve que viver. Frente do carro, E aí do nada abre a porta e começa a socar o cara, que porra é essa? o ar fumaçado Pelo menos teve anestesia. tinha se esvaído quando eu abri a porta. E aí, no mesmo instante que a pessoa atravessa, eu abri a porta e fiquei de pé, a porta aberta. E aí, o cara, eu tô olhando De quando pé e ele pelado. abriu a outra Bom porta, titã do Attack on e aí ele Titan. veio, eu só vi mãos. E aí, nossos punhos Soltando fumaça e pelado. Igualzinho um titã. se encontraram. Em uma sequência que Sem querer ser nerd. vai e volta, nenhum perdido ao Léo. E daí ele parou e ficou olhando. Eu acredito que do jeito que ela estava. Porra, eu queria ouvir essas palavras, mano. Ele falou que ela ficou olhando pra briga, por quê? Aí censurou. Por que entrevistar o cara se vai censurar? Já foi nerd, já era. Ele ficou parado, então alguns segundos se passaram e eu disse: moça, olhando para ele, joga minha calça, por favor. Ela jogou a calça, eu com a outra mão puxei a minha bolsa entre bancos. Andei, Entre olhei mais um bancos. pouco, eles parados sem nenhuma voz, sinal nenhum. Apenas ele assim, olhando. E eu Ele assim olhando. É a vida de todo homem de 1,70. andei 2 passos de costa, girei sobre os tornozelos, andei 5 passos, olhei ninguém, 360 graus, vesti a calça, passei a calça no rosto primeiro. Como é que ele lembra isso tudo, velho? Que sujeitinho mentiroso. Aconteceu um anime aí, ó, com É porque ele, ele não correu atrás de você. Não, hipótese E não alguma. disse nada. Nenhuma Você só palavra. trocou soco. Só soco. Em algum momento você Nunca ouvi a desconfiou que voz. fosse o marido dela? Para mim, seria alguma coisa montada, demorou dias para eu entender. Só um único dia antes de eu sair do hospital, eu fiquei ciente que não era. Olha, acho que armaram Para pra mim, ele. teria associação com aquele cara que arrastou a mulher por 5 metros na minha frente. Ah, Você acha que fosse marido dela? olha a história aí encaixando, rapaziada. Bem que me avisaram que a história ia encaixar. Exatamente. De repente, o cara usou a mulher dele, ou então, pois alguém, ele queria mesmo me socar. Para mim, na minha cabeça, era isso. Porque naquele momento que eu andei os 5 passos onde A parei, lore do eu olhei mendigo. os Estamos por dentro da lore 360, do vesti a mendigo. calça, passei no rosto primeiro, vesti a calça, Passou a calça no pus a rosto? bolsa aqui, meu Deus, É, tava com o rosto todo melado de xoxota e sangue, né? onde é que eu vou? Meu tênis único que eu Já tinha ficou lá sangrando, dentro. sangrando. Sim, por isso que eu limpei assim. Meu olho já muito rápido fechou. E daí, quando eu cheguei na esquina, eu vi lá embaixo o emblema do hospital reluzente. Eu falei: meu Deus, obrigado, é ali. Aí cheguei lá e falei: senhor, eu preciso de ajuda. Eu não conseguia ver as pessoas, eles devem ter me fotografado, é a foto que vocês viram por aí e tal. Enfim, eu fui medicado. Segundo dia, pediram para eu tomar um banho, me deram um sabonete, uma toalha daquela que é vegetal, para eu enxergar com cuidado. Toalha vegetal? Então, fizeram-me Toalha raio-x. daquela que é Depois me vegetal? mandaram para a ressonância da cabeça, depois exame médico ocular, que é hospitais diversos, e foi muito difícil, foi difícil demais. Zivaldo, eu queria voltar um pouquinho. Pois O cara não. No botando a mão nele, momento já em tá que ele interessado. chega e agride você, qual foi a reação que a mulher que estava no carro teve? Ela falou nada. Absolutamente nenhuma. Quando eu perguntei: moça, que lugar é esse que você me trouxe? Ela falou: eu moro aqui. Eu não entendia se era o bairro ou se era a casa, mas eu estava preocupado mais. Era se fosse o cara que quisesse fazer Louco mal pra a sentar gente. no Quando eu membro. vi aquele cara olhando para ela e eu vi que ele era incapaz de fazer mal, ele olhando, eu tive a atitude de pedir a minha roupa e E sair. ela não disse nada. Absolutamente. E nem ele, eu nunca ouvi a. Não, peraí. Agora ele, né, mentiu, né? Ele olhou pro cara e pelo olhar ele sacou. Não, ele não vai agredir a mulher. Então eu já posso me retirar. Eu, o herói que sou, que paro em frente de carro e salvo todo mundo, já posso me retirar. Só agora mentiu? Acho que só agora. Acho que é a primeira mentira. Voz dele, ela tem uma voz doce e envolvente. Mas também ele vai fazer o quê, mano? O cara estourou um vidro do carro na frente dele, abriu o carro na força. Vai fazer o quê? Vai ficar pra morrer? Uma pele macia e quente,
ela... Voltou pra putaria, o cara oscila, né? E ela não diz... Ele deve estar no período fértil. Nada. Absolutamente, e nem ele. E ó, eu saquei já que ele tá falando a verdade. Pelo menos a cintura pra cima ele tá falando a verdade. Porque, ó, as mãos estão sempre amostras, o vídeo todo eu tô reparando, e sem figuinhas. Não fez figuinhas uma vez. O que já é um grande sinal de que tá falando a verdade. Pode tá fazendo figuinhas com o pé ainda. Mas da cintura pra cima tá falando a verdade. Ele pode dar uma exagerada nas histórias, porque ele tá no cio. Tá no cio, tá no período fértil, tá animado pra contar as coisas. Aí ele quer contar pra surpreender as pessoas, mas... Talvez tudo seja verdade. Sem figuinhas, eu acredito. Eu tive a atitude de pedir a minha roupa e sair. E ela não disse nada. Mas com o pé, poucos conseguem. Pois é, imagina você fazer uma figuinha com o pé, que já é difícil, já dói um pouco, e manter isso por, tipo, 20 minutos, que foi o tempo da entrevista até agora. Absolutamente. E nem ele, eu nunca ouvi a voz dele. Ela tem uma voz doce, envolvente, uma pele macia e quente. Ela tem tudo. Ele não falou, mas ela falou. Enquanto a gente transava com aquela voz deliciosa. Ele tá, tipo, fazendo isso pra provocar o cara, não é possível. Você já havia encontrado com ela anteriormente? Isso, aquela mulher, eu acho que é quem fez uma oração por mim, me deu a Bíblia. A Bíblia que ela me deu ficou dentro do carro, inclusive. Ah lá, ajoelhou e rezou, né? Eu fui tirar os documentos e eu pus assim. Assim como os meus textos, quem me deu aquele texto branco foi uma moça muito, muito... Ajoelhaste e rezaste. Muito, modesto, muito religiosa. Quero dizer obrigado. Você narrou que o carro era vermelho. Pô, ele podia agradecer a Deus, né? Todo mundo, as pessoas. Obrigado, Deus, por essa bucetada. Já fazia 3 anos. Sim, aquele homem que aparece no carro branco sendo agredido pelo marido da mulher. Não sou eu. Não é você. Porque eu nunca rolei no chão. Eu saí exatamente pelado, do jeito que eu disse, de pé. Eu fui agredido quando eu abri a porta. E depois os socos trocaram igual. Aí eu não considero agressão. Mas eu nunca ouvi a voz e nem palavra. Por isso eu pensava que era aquela pessoa. Tá, então aquele primeiro vídeo de todos é mentira. Pô, essa história... Eu acho que essa história vai ter... Vai se desenrolar bastante ainda. Pelado de pé. Pô, não tem jeito melhor pra apanhar, né? Pelado de pé. Pô, deve ser o momento mais vulnerável da sua vida. Pessoa que arrastou a mulher. Pelado de pé, lombrado de narguile. Não, soco, punho a punho, nenhum foi perdido ao Léo. De pau duro. É verdade, ele deve ter saído de pau duro. Tipo, o pau com certeza amoleceu, né, depois do soco, mas o pau não amolece assim de um segundo pro outro. O cara apanhou de pau duro, mano. Todo gozado, que coisa feia. Ele que parou. Na hora que ele parou, trocando socos assim, dentro do carro, ele do lado da porta lá, eu do lado de cá. O meu sim, que... não, calma aí, rapaziada. Nenhum pau, ele tá tipo no estado duro e vai pro estado mole de um segundo pro outro. Ele vai indo. Ele vai, tipo, ele tá assim, aí ele vai... Ele não tá aqui e depois teleporta pra cá do nada. Ele vai, tipo... E é um processo que tem que ter pelo menos uns... Mano, pelo menos uns 10 segundos. Pelo menos uns 10 segundos. Então, tipo assim, pelo menos por uns 10 segundos ele apanhou de pau duro. Dá pra se dizer. Não existe pau que fica insta mole, exatamente. Não existe isso de insta mole. Ele voltou os braços e fez assim com a cabeça pra mulher. O pau morre na hora, não é que o pau morre na hora, amigo. Que, por exemplo, se isso aqui já aconteceu com você ou alguma coisa parecida, você só foi reparar no seu pau depois que ele tava morto já. Você não viu o processo de decomposição dele. Ele não ficou insta-mole. Isso não existe, mano. Isso não existe. Entendi. Sem nenhuma palavra. E você reconhece a mulher que aparece nas reportagens? Ela é linda demais, cara. Ele tá com muita saudade, mano. Porra, nem essa surra desgraçada fez ele desapegar... Tomou, né? Tomou a famosa que vai precisar da tal da seda pura. Vou fazer uma questão assim. Você, com tudo esse tanto que você sofreu, foi para você. O cara tá sem microfone, coitado. Tá aí só pra aparecer ainda. Mesmo. Você se arrepende desse encontro com essa mulher? Boa pergunta, posso boa pergunta. Me arrepender porque eu não posso voltar atrás e desarrepender para arrepender de novo. Como assim? Galo cegou, hein? Manas, aqui ele galo cegou, hein? Ah, o nosso galo cego de milhões. Se eu pudesse, eu não olharia para trás para aquela voz doce e suave, sabe? Ele não se arrependeu. Resumindo, ele não se arrependeu. Tipo, foi uma sentada tão boa que não tem como se arrepender. Nem se ele tivesse ficado paraplégico, ele se arrependeria. Moço, bem moço, como descrevi no início. Mas já que eu não posso, não posso me arrepender porque o prazer... que ela me deu é uma coisa que um homem maior que a sua queria ter. E a dor só me leva até ela, só me transporta. Ela realmente merece alguém que possa satisfazê-la sem expor, sem possibilitar que ela se exponha. Vocês acham que no final dessa história toda eles vão ficar juntos?
O mendigo e ela? Pois ela é realmente uma flor do Jardim de Deus. Ela... Porque é o que ele está tentando, né? Ela tem tudo que um homem amante das mulheres gostaria de ter. E não posso me arrepender. Ela tem filhos? Mas daí, porra, ele também tem filho. Pela dor, eu já sofri demais. Sofro hoje bem menos. Mas não posso, não pode apagar isso mais. Seria um bom fim para o arco do anime. Ver, seria era perfeito. Algo associado ao passado. Depois, quando eu soube que não, que é apenas uma mulher em busca de carinho e satisfação, e agora sabendo de um tempo para cá. O cara que segurou risada, mulher já. Em busca de carinho e satisfação, e agora sabendo. Ah lá, ele desviou o olhar. Um cá, claro, que os caras estão desconfortáveis demais. Tem alguém, cara, tem que ponderar muitas coisas, parar de mentir. E aceitar, cara, que ela precisa de algo mais. Eu não sou. Eu acho que nunca mais ela me verá, assim, para poder me gritar e me parar, não. Gosto de Planaltina, se Deus me der condição, eu morarei lá. Gosto muito de Brasília. Estou numa cidade livre. Não estou vivendo sob opressão. Givaldo, você faz ideia que depois desse caso você ficou conhecido no Brasil inteiro? Eu não tinha ideia, mas os meus psicoterapeutas... Eles dizem para mim sobre isso. Psicoterapeutas? E eu não consigo direito. Maior. Os meus psicoterapeutas. Agora é fique. Não, agora não tem nem como. As vezes que você saiu na... O meu grupo de psicoterapeutas, o grupo de 19 psicólogos que cuidam da minha cabeça. Na rua te reconheceram? Não, eu fui no buscar um remédio para. Eu saí, na verdade, ontem. E estou marcado. O cara tá melhor que eu. Para falar com alguém, não digo local. O morador de rua mais rico do mundo. É... Plot, eles são os psicoterapeutas. Pô, seria foda se o cara é que outro cara fosse os terapeutas dele. Eu preciso falar, preciso conversar um pouco com alguém. Falando, amigo, isso nunca aconteceu. Você que deu soco na sua própria cara. Muito importante para todo mundo. E eu sei que eu vou... Seria o nosso Ilha do Medo. De novo, e como eu não posso me expor, primeiro eu preciso me cuidar. E depois, porque me passaram essa consciência de uma repercussão, eu sei que tem pessoas que têm um cerne solidário ao ponto de se pôr no lugar de outrem, seja qualquer que seja a dor, para poder subjugar. Mas tem pessoas que elas são revolucionários a ponto de uma cegueira tão grande, talvez igual o marido, não sei se posso chamar de marido, porque no jeito que o cara fez, ele expôs a vida dele e a vida dela. Então eu acho que ele pensou tudo errado. Farpando o cara. Eu não fiz nenhum mal para ser agredido. Eu também não estava ali fazendo nenhum mal para ele se machucar. Agora, as mentiras, elas têm que se calar. Eu quero só perguntar uma coisa. Se você tiver as mentiras têm que se calar. Falou tudo. O marido da sua amante, digamos assim. Não, eu não diria isso. Se eu tivesse a oportunidade de olhar no olho dele, cagava eu inteiro. Acho que ele deve estar olhando no meu olho. Tá, porra. Muito pelo contrário. O cara bateu no peito. No olho dele? Eu acho que ele deve estar olhando no meu olho. Eu acho que o senhor deveria rezar para Deus, pedir sabedoria para agir em um momento de desespero, porque o senhor põe tudo a perder e o senhor se expõe. Foi sábio. Usou a sabedoria para responder. Deus dá ao homem. Respondeu agressão com mitadas, tal qual Jesus Cristo nos ensinou. Qual? Deixe de ser corno. Ele pode ajudar pessoas. Mas só que... Presente, professor, presente. Anota aí, rapaziada. Deus, igual diz lá, amar a Deus sobre todas as coisas, é o próximo como a ti mesmo. O mais próximo de Deus seria o senhor. E quando... Pensou com a cabeça de cima. Finalmente o sangue subiu. Esse é o momento que o sangue finalmente subiu todo. O senhor se expõe. Ele tava desde o dia que ele transou com a mina esperando o sangue subir. Subiu finalmente agora. E uma coisa que ó a mitada, ó a mitada. Ó o que esse homem faz quando ele usa a cabeça de cima. O senhor esqueceu de amar o próximo a si mesmo. Toma. E esquece. Aprendeu a amar a Deus. Então, reflita um pouco. Porque situações iguais a essa... A tribo cuida da tribo, rapaziada. É triboneira. Aconteceu? Pode acontecer. Com esse bobo aqui, não. Toma! Mas pode acontecer com outros. E agora, o que você pretende fazer da sua vida daqui pra frente? Sarar as dores, que ainda me restam muito. Eu pretendo passar mertiolate em mim. Eu enxergo muito bem de longe, mas tenho uma deficiência de longe.
de perto é muito péssima. Uhum. Eu tenho um óculos apenas de perto que foi me doado. Muito obrigado à Clínica dos Óculos. Veja a entrevista do marido da mulher também. E onde que eu acho isso? Taguatinga. Uma moça linda e maravilhosa. Bucetologia Forever. Eu tenho o seu óculos, você me deu. Mas eu preciso de um de longe, de perto. E quero que Deus, quero crer que Deus vai me dar um. Ele é bifocal, é transition, e de um material que não quebre, fazer o lente. Olha que cara sem vergonha da porra, cara. Que é isso? Ele é bifocal, é transition, e de um material que não quebre, pois eu lendo à noite. Não, tudo bem, ele é humilde, porque tá tendo a atenção do Brasil inteiro, ele só pediu um óculos. Aí ele falando, Deus, eu acho, como Deus é bom, ele, pô, provavelmente vai me dar um óculos bifocal transition, né, com uma armação da Oakley, né, assim, não sei, né, talvez, né. Pô, Deus é bom demais, né? Pô, podia vir um bifocalzinho aqui pra mim, né? Pô, podia me abençoar desse tanto. Já do... Tá mendigando. Ah, pois é, depois de 26 minutos, né? Finalmente o mendigo mendigou. Me quebrou. Meu outro óculos, é por isso que eu não tenho hoje. Pedi para colar, agradeço demais. Talvez você esteja me vendo lá em Planaltina. Quando colou meu óculos, muito obrigado. É... A minha carta, ela tá vencida há 2 anos. Minha carta é A e D. Com o curso MOP. É, movimentação de produtos perigosos. Você quer voltar a trabalhar, dirigir? Eu preciso, pai. Eu acho que o trabalho, ele enobrece, é, que existem formas que ainda... Nem eu tenho bifocal, VSF. Pô, mas você não mitou desse tanto aqui, né? Como assim, nem eu? Você tá se colocando acima do bucetólogo que vos fala aqui. Admirador secreto, R$5. Titio, ele tá delirando que o carro é vermelho. Pesquisa, abre aspas, mendigo e Sandra, fecha aspas, tem uma foto deles com um carro branco. Então, ele falou sobre isso, ele falou que é mentira esse vídeo do carro branco aí. Ainda não alcançamos, e agora... CNH AID, pois é, para dirigir máquinas perigosas. Esse cara entende de pilotar máquinas perigosas. Com tudo isso, cara, você acabou de me tirar dos serviços pesados que eu enfrentava. Carga, descarga, coisa, sabe, ficava buraco. Mas parabéns para você, cara, você enfiou os pés pelas mãos. E pôs a carroça na sua frente. Parabéns. O quê? Cuide bem da sua esposa. Ela precisa. Pôs a carroça na sua frente? Só isso. Bom, eu vou usar isso aí no meu dia a dia, né? Você pôs a carroça na sua frente. Você sofreu algum tipo de ameaça depois? Meteu os burros na água. Ainda não, embora alguém muito especial me deu um conselho, cara. Mendigo mitando. Me falou sobre... Chamou de cavalo? Sobre o cara. Chamou de boi? Ah, pode crer. Agora eu entendi. Que bom que tem uma rapaziada de 40 anos no chat também. Graças a Deus. É um cara de igreja. Eu falei, não acredito. Falou assim, com aquela violência toda, ele então é o rei Davi? Não. É porque estão falando que ele é corno, que não sei o quê. Eu não fiz isso com você. Eu não sou casado com você, não sou mulher. Como que você é corno? Então... Aí falaram assim... Pô, o cara mita demais, mano. Eu espero que ele seja inocente nessa investigação toda, porque... A Polícia Civil, obrigado. Ele mita demais. As câmeras estão nas vossas mãos. Nosso presidente, Poder Legislativo e Executivo... Eu não fiz isso. Não, pô. Ele em nenhum momento falou que sabia que a mina era casada. Ou falou. Eu não ouvi ele falando. Peixe, R$3. Me ajuda no meu trabalho. Quem foi o primeiro presidente do Brasil e como ele ajudou na criação de cabras? Esse é seu trabalho de escola? Como o primeiro presidente do Brasil ajudou na criação de cabras? Inocente não pode pagar. Eu já estou sofrendo demais. Minha costela, como é que fica? E a minha cara? E a minha pele? E esses pontos? E o meu nariz? Ainda ontem eu pude limpar o nariz. Foi a primeira vez que eu consegui suar sem sentir dor no pulmão. Nossa senhora. Mano do céu, que agonia do caralho. E minha costela, como é que fica? Mano, não, depois disso tudo, de se fuder desse tanto, ele ainda assim não se arrepende, mano. Deve ter sido a melhor bucetada do planeta. Direito metade assim? Porque a parte que me lesionou mais... Entre então, bancos. No nariz, porque no bigode eu tava com a barba grande, tava encrostado de sangue quando eu fui banhar com aquele lenço vegetal que a enfermeira me deu no
no hospital? Vai, já fala aí. Se Deus for bom, mas já enfim, me dá uma rinoplastia, uma peita da Lala, já me dá uma BMW Z4. Se Deus é bom também, já me... Olha, se Deus é bom, já me dá um Crocs original. Era sobre se eu preciso trabalhar, o que eu teria a dizer, ou se eu sinto raiva, sou sintoma, interrogação. Se você foi ameaçado. Sim, obrigado. Obrigado. Deus abençoe. Te ilumine. Ele tá de Porsche? Então, voltando a... E a mulher me disse assim... Como assim, pô? Pessoa... Mendigo. Porsche. Morador de rua flagrado aparece dirigindo Porsche. Pô, mas não parece com ele esse cara aqui, não? Ou parece? Mano, brasileiro gosta do que não presta. Toma! Bom, pode ser ele, né? Pode não ser. Isso é uma vergonha. Esse homem destrói uma família e agora é uma celebridade. Vergonha de ser brasileiro. É, foi ele que destruiu a família. Compartilho da mesma opinião. Muito ridículo essa nojeira toda. Pois é, pois é. Ninguém tem culpa nenhuma. Só o trolhudo. Mas não é a família dele, né? Ele mesmo falou. Ele não é mulher do cara. Especial. Ela disse assim, se ponha no lugar se você pegasse a sua mulher te traindo. Eu falei, por favor, repita de novo. Não entendi direito. Se põe no lugar se você pegar sua mulher com outra. Falei, moça, eu não consigo. Me desculpe, mas eu não consigo. Então eu acho que tem alguns recados assim entre linhas, mas eu não... Que eu nunca seria corno. Não consigo associar isso nem como ameaça direito, mas porém as mentiras, porque aquele cara no carro que estávamos, eu e aquela bela flor... Ele é poligâmico. Ninguém bateu no para-brisa igual a televisão está mostrando, mesmo com a mão enfaixada. Ela estava com uma calça linda, azul, água, clara, sapato, não sei descrever... Ou sandália, uma blusa de lã, linda demais, uma cor... Ah, você viu que ele nem olhou pro pé da mina, né? Sinal de que não usa internet. Em uma cor, outra cor, em outra cor mais clara, outra linha, em outra cor mais escura. I'm the danger. Parecia uma... I'm the danger, Skyler. Em uma cor assim, muito clássica. Cara, eu... Realmente azul eu... água. Ela tava com uma calça azul água, uma camiseta verde folha, é... Putz, cara, um chapéu rosa DST, sabe? Eu não pedi pra acontecer isso, não me sinto... Um chapéu culpado, meio rosa, me meio verde candidíase. E espero realmente que as pessoas que ouvem, igual me disseram que na rede aberta muitos me julgam, mas tentem se colocar, cara. Eu acho que eu dei trabalho pra ir com aquela moça pela beleza. Mas depois ela é convincente. E aí, tudo um vermelho bunda de macaco. Ela tava com uma calça vermelha. Pô, isso é uma boa piada, né? Tipo, se for descrever alguma coisa, falar: ah, ela tava com a camiseta azul bebê e uma calça vermelho bunda de macaco. Será que algum velho ri disso? Agora, você falou muito das suas dores que aconteceu com o seu pulmão, com o seu nariz. O que que os médicos falaram que aconteceu no seu rosto, no seu corpo? Qual foram? Houve alguma fratura? Quando. Eu reio. Cortando. Quando a ressonância, eu tenho um disquete, disse que não tem disquete nada na cabeça. Mas esse olho... E vai botar esse disquete onde, amigo? Esse olho fechado, esse um pouco menos. Então, disse que não quebrou nada, mas aqui, uma costela quebrada. Outro médico me explicou que não é uma fratura assim, mas é uma fratura assim, porém, sou um pouco ignorante nessas coisas. Meu conhecimento, ao falar assim, eu não sou muito ignorante, mas é porque vem dos livros, sou amante da literatura, graças a Deus. Então, as dores, cara, eu sinto que não é só uma costela. Amante da literatura. Uma sessão de socos aqui, deve ter uma coisa... Acho que ela faz isso, né? Pra proteger o pulmão. Então, ela causou coisas, eu fiquei dias sem conseguir tocar aqui nada, sem conseguir fazer isso. Sem conseguir fazer isso. Aqui eu já tô sentindo dor. Pensou muito, então, né? Você viu, né? Você viu? Eu até coloquei a cabeça de lado. Tá, mas desse lado eu sinto também dor. E de vez em quando estala.
quando eu tô deitado, pra virar de um lado pra outro. Mas aí depois me tiraram o chapa. Credo, também, cara. O cara tá, né, todo quebrado por dentro, tá com os ossos tudo chacoalhando dentro do corpo. Realmente não, o meu coração por aqueles dias... E não se arrependeu. Os batimentos, ele faria, cara, de novo. Pisando em folha seca a cada batimento, os estalidos de batimento do meu coração. Mas foi worth, isso que importa. É, no fim foi worth. Tem coisas que não adianta eu falar agora, porque preciso realmente me cuidar. Você pretende voltar para Planaltina? Cara, se Deus me der condição, eu morarei lá. É o local mais povo acolhedor. Eu gostei muito dos irmãos católicos. Povo acolhedor. Da chá, da água, bolacha. Da xoxota, da cu. Top das galáxias. Eles oferecem banho nas terças e quinta-feira e comida. A Igreja Batista oferece na segunda-feira. A Igreja Católica oferece no sábado. Tá, pera. Ele pretende comprar uma casa nesse lugar, porque esse lugar é acolhedor com morador de rua. Mas ele não percebeu que se ele comprar uma casa, ele não vai ser um morador de rua mais. Ele não vai precisar que ofereça um banho pra ele, porque ele vai ter um chuveiro, porque ele vai ter uma casa. Maravilhoso, mas... Nossa, eles me ofereceram o curso lá. Falhou o roteiro. Primeiro furo do roteiro aí. As coisas são mais fortes do que... Que casa? Ele nem tem dinheiro, tem, mas foi o que ele falou. O sonho dele é ter uma casa em Planaltina. Ou ele diz morar ali, só tipo morar no bairro, na rua do bairro. O sonho dele é morar na rua de lá. Não foi isso que ele quis dizer, né? Furou a porra do roteiro. Pera, esse silêncio foi... Ah, olha lá, um recado pra família dele. Primeira vez que ele teve que pensar, ó. Linda. Caralho, desmontou o cara. Olha o tanto de piscada. Não, o metafora tem a obrigação de analisar essa cena aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 a piscada. Esse é o verdadeiro pisca-pisca. We found him. O CEO do pisca-pisca. Pisca-pisca zero. Ah, desculpa. Qualquer coisa, porém, não fiz nada para contribuir que isso acontecesse. Mas, porém, parece que tem hora que você tem que se doar para as coisas da vida. E eu... Quê? Realmente, eu sou ossos do ofício. Meu Deus, ele falou, bom, é hora de falar com a minha filha, né, que eu larguei pra trás, né? É hora de falar com a minha mulher, que eu larguei pra trás também. Deixa eu pensar aqui no... Deixa eu ligar o frase... Frase random generator aqui no meu cérebro. Vítima. A única vítima. Como que o cérebro dele ficou assim? Foi o soco ou foi a bucetada? Olha isso. Coisas da vida e eu... Nada faz sentido. Realmente, eu sou ossos do ofício. O gerador de Lero Lero. Obrigado. Obrigado por traduzir, mano. Ligou o gerador de Lero Lero da cabeça dele e tá aí, ó. Vítima. Enchendo a linguiça. Vítima, a única vítima, de um convite maravilhoso, o qual vivi todos os prazeres possíveis. Foi o combo. Feliz, até aquele instante arrebatador, que eu passei a ser vítima da agressão e dor, o qual eu ainda sinto. Nunca mais eu vou conseguir me libertar, nem do prazer que é... Ossos do ofício, o ofício dele é comer casado. Me proporcionou que a vida... É o mendigo que come casado. E os ossos do ofício é isso, né? Tomar um pau do marido. Olha a foto dela me evangelizando. Olha o que o cara mandou. Vamos ver o meme que o cara mandou. Ah, tá. Tem essa foto mesmo, de fato, né? Tem essa foto de facto dela evangelizando ele. Essa foto é real? Seria essa foto real? Mas, ó, o carro é branco, ó. Ele falou que o carro era vermelho. Tá estranho, hein, rapaziada? Tá tudo estranho, tudo muito estranho. Essa história tá precisando... Estão precisando solucionar essa história aí. Conquanto, igualmente, da dor. Tá SUS. Através tá SUS. Da pessoa que apareceu me fez sentir. Eu espero que quando isso tudo passar, eu possa estar mais perto de vocês. Não tenho, assim, que temer a vida. Eu não estou banalizando, eu não sou isso. Meu pai... Eu acho que tentou o máximo me ensinar coisas da vida. Onde ele estiver, muita luz, cara. Seja sempre uma luz na minha vida. Isso aí, pô. Sou muito feliz por você. Meu pai me levou no meu primeiro puteiro.
Sem vocês, certamente eu não existiria. Vocês são as melhores pessoas do mundo. Eu penso que... Chora mesmo. Que a vida é como uma árvore, sabe? Lá. Chorando não paro, lero lero, nem chorando. Eu penso que a vida é uma árvore, lá vem. Digamos que eu sou uma folha dessa árvore que o vento levou, sabe? Talvez pelo tempo. Bucetóricles. Quer dizer que essa folha não volta? Não, o Bucetócrates era o pai dele e ele é o Bucetão. Porque sempre volta, mas eu penso que... Ou é o contrário? Eu penso que o mundo é mais ou menos isso, uma árvore gigante. Considero a mídia o quarto poder do mundo. Pode erguer, igual estou tendo agora. É o Sócrates. É o Sócrates e o Putão. Ele e o pai dele. Sócrates e Putão. Plucetão. Senhores, muito obrigado. Muito obrigado por ter recebido a gente e por ter dado a oportunidade ao Metrópolis de dar a sua versão. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu não teria coragem se não fosse a coragem de vocês e insistir e encontrar os meios corretos para me fazer partilhar isso. Porque, os meios corretos. Três cadeiras de bar, um celular ali gravando áudio na frente de um muro qualquer. Não pode se calar. Os caras nem falaram nada. Como eu diria, como eu disse há pouco, não terminei o assunto. Uma árvore gigante. Voltou na árvore, caralho. O cara é muito apegado no lero-lero dele. No qual deitamos sobre aquela grama minúscula e às vezes pensamos, né, pisamos nossos pés, deixamos sujeiras. Foi isso. E de repente vem um vento gigante e cai sobre aquela árvore imponente, frondosa. Vento gigante. Era nossa segurança abaixo do sol. E ela tem que ser removida, tem que ser removida. E mano, o que esse cara tá falando? Meu Deus do céu, cara. Ele chora enquanto fala coisas sem sentido. O vento não, ele é suave, mas é frio e implacável. Tirada, sabe? Dali. E no outro dia, ela não existe, ela vai servir para reciclagem, volta à vida outra vez. Em outra forma, e aquela pequenininha de manhã com o orvalho, ela estará de... Não é possível que a mãe da filha dele e a filha dele estão ouvindo isso agora, né, que o recado é para elas. E estão tipo assim, nossa, olha lá, filha, é verdade, né? Ele é como uma árvore, né, que vem um vento e joga, né, e aí vai na grama. E essa árvore, ela vai ser reciclada, né, olha que legal lá, ó. Olha que bacana, filha, olha lá o seu pai lá, ó. Não, ele vazou mesmo, ele foi, né, vazou mesmo, mas olha lá que bonito que ele tá falando, filha. É, brilhando e pronto pra ser pisado de novo, só que talvez não há mais aquela frondosidade. Era melhor, na hora que pediram pra ele falar com a mulher dele, ele falar salve, mandar um joinha e acabou. Melhor do que falar isso tudo aqui, ó, sem sentido. Da árvore gigante. Eu acredito na justiça e sei que ela não falha, porque Deus institui poder na Terra. Então, muito obrigado por vocês existirem e serem parte, me fazerem, vocês vieram antes de mim, serem parte da mesma grandiosidade. Vocês vieram antes de mim? A filha dele veio antes dele? Eu tô falando, isso aqui é um episódio de Dark, rapaziada. Isso aqui tudo é um episódio de Dark. Viajou longe, no final ele viajou demais. O sangue deve ter descido pra pica de novo. Nesse final o sangue deve ter descido pra pica. Tá, esse canal aqui repostou a entrevista. A entrevista original tá aqui, ó. Então vamos ver os comentários da entrevista original. Tá, muito texto. Realmente ele se expressa muito bem. Porém, se fosse um homem tão inocente e bom como ele julga, não estaria expondo detalhes sem filtro do ocorrido. Pois ele está expondo mais ainda a vida dela. Pô, discordo disso aqui. É que pro Givaldo, tá ligado? A putaria não é tão grande coisa assim. É só o dia a dia dele, tá ligado? É como se ele estivesse falando boa tarde. Ele falando que tá gozando na cara da mina e aquele calor de putaria, isso aí é só mais um dia, pô. É o Vaginaldo. É só mais um dia na vida do Vaginaldo Alves. Na vida do Sócrates. Eu vejo mais como uma estratégia de marketing do casal pra ficar famoso.
Usaram e bateram no mendigo para esse fim. Caralho, tem gente que viaja, né? Com certeza, o cara ele quer ser conhecido como o maior corno do Brasil. A rapidez do personal para dar entrevista é muito questionável. Para mim é uma história inventada. A única vítima é o mendigo. Caralho, como assim, cara? A rapidez. Pô, se você fez uma cagada que tá todo mundo do Brasil falando, você vai o mais rápido possível se explicar. É o Ares Fodelis. Boa, boa. É o Ares Fodelis. Brasil tem muito corno, vai causar empatia. É, talvez, talvez. Agora você me mostrou outro ponto. Ele disse que comeu o rabo dela. Mas ele comeu, estavam pedindo a verdade. Pô, agora... Não, pedem a verdade. Os caras vão lá, entrevista o cara. Pede a verdade pra ele. Ele fala, comi o rabo dela. Ela pegou no meu membro. Pediu leitinho. E agora estão achando ruim que ele falou a verdade? Pô, é a porra do Sócrates, né, mano? Pensasse nisso antes de ficar com o cara em hostiles. O cara é um ator sensacional, tem talento e é culto. Não dá pra entender porque a escolha é de ser morador de rua. É, realmente, foi uma escolha, né? Eu ia falar que o cara viajou, mas foi uma escolha. Ele mesmo falou que ele saiu de casa e foi morar na rua e foda-se. Parece história de novela, realmente. Pau Marx. É o Pau Marx. Agora o chat virou só... Pondé. Agora o chat virou só... Trocadilho com um filósofo da putaria. Tales de Limeto. Tales de Limeto. Geral dizendo que o cara é intelectual, cheio de frases desconexas. Pois é. É o Santo Arrombinho. Jean-Jacques Rousseau. Montei no Lobato. Pitágoras. Shakespeare. Shakespeare. Mário Sérgio Rodella. Bangkok. Gabriel Picador. Schopenhauer. São Tomás do Cusinho. Pablo Picasso. Olha lá, nem precisou trocar o nome do cara. Pablo Picasso. Cristiano Ronaldo. Leandro Anal. Clóvis Tienrabo Filho. Schopenhauer.